E aí, meu povo, aqui quem fala é o Laion da Central. Estamos aqui muito bem acompanhados no Outback de Santo André, que a gente está aqui no shopping ABC, e a gente está comemorando o aniversário da Central com o grandioso Hag, do Bom Hag. Tudo ótimo. Nada, né? Nada. Tudo ótimo, tudo ótimo. Com a nossa queridíssima MC Brinquedo, nossa Rob Chilarita. E aí, Brinquedo, como é que você tá? Brinquedo, ai, cara, Lara, a gente chama, você sabe disso, não sabe? E a gente também tá com o nosso pseudo-redator, que é o pseudo-redator? Nosso pseudo-redator. Pseudo-redator, momentaneamente. Tá, no momento ele tá mais pra coaching, né, de League of Legends. Perfeito, eu acho coaching, que... alguma coisa de League of Legends não, mas deixa coaching. E a gente tá aqui no Outback pra comemorar o aniversário da Central. A gente vai fazer um respondendo aos comentários, né, não, meu povo? Enquanto a gente come, né? Essa comida deliciosa. José Felipe, eu não sei o que perguntar, eu só queria aparecer no vídeo e ganhar um salve. Amo vocês. José Felipe, você apareceu no vídeo, mas você não vai ganhar salve. Tchau. É um babaca. Kevin Retorre, pergunta bizarra. Laion, qual é o seu joelho favorito? Nosso joelho preferido chama-se Lara. Continue. Jordan Gamer, por que os Estados Unidos não jogam xadrez? Porque perdeu as duas torres. Isso daqui não é pergunta, mas é tão sacana que eu quis colocar. Do pesadão. Pesadão. Games Lucas 23. Laion, você é gay? É, então, galera, deixa eu contar um segredo pra vocês. Ele é hétero. Mentira! God Gabriel 42. Se cada um da Central fosse um animal, qual seria? Eu acho que todo mundo aqui já é um animal, né? Um bando de animal aqui, parece um curral. Mas assim, eu acho que a Lara... Caralho, é grande esse curral, hein? Quem que a Lara seria? Primeira questão, quem a Lara seria? Cara, qual animal espiritual você tem? É porque viado não precisa responder, né? Pablo Escreminha, quem vai ficar com a placa de 100k? A gente vai dar pro Aruana, real. Estrogonofobal do 1212. Laion, você consegue ler meu nome 10 vezes bem rápido? Estrogonofobal... Eu consigo. Estrogonofobal, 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 estrogonofobal... Não consigo. Não consegue, né? Central Brasil Songs. Como é ter um canal famoso? A gente tem um canal famoso? Somos famosos? Nós somos famosos? Disso. Eu não somos sei se famosos? A gente é famoso. Não é porque, né? Você pode... MCPE GMR. Laion, você já vem em cima de uma das mulheres da Central? Olha, só tem homem nessa. A Lara forma. Não conta. Tem a Aldrin que já tá comprometida. Eu diria que não. Eu acho que foi só na Mulher Gata, mas tá tudo em ordem. Eu acho que foi na Mulher Gata. Arthur Pinto, as lives semanais são ao vivo? Não. As lives não são ao vivo. Caraca. É igual a pessoa quando fica velha é assim, ela ri e tosse, dá uma olhada. Brazilian Júnior, Hag, você já pensou em fazer um cosplay de um Genji mais, como eu posso dizer sem ofender, barrigudinho? Não dá. Tá vendo isso aqui? Não dá pra fazer um cosplay de Genji sendo gordo. Eu não consigo nem fazer de World of Rock porque eu não sou alto. Mas tá mais pra Torbjorn. Ô, mano, já li uma pergunta, peraí, deixa eu só terminar a batata, peraí. Tá gostoso. Tá da hora. A batata da Outback é boa, velho, tem que provar. Dá um joinha da Outback aqui atrás da... Canal do Silva. Central, quem é o macho peludo alfa que domina a parada? Olha, macho alfa eu não sei, mas o peludo é o craque. Parece o Torre Ramos. Olha essa petiola. Que isso? Olha essa petiola, velho. Gustavo Rodrigues, pergunta bizarra. Vocês já tiveram vontade de se pegar? Não. Em momento nenhum. Não. É a hora da verdade. Não, cara. Tá tudo errado. Nerd Power. Será que teremos o lendário Jovem Nerd jogando nos vídeos da Central? E aí, Jovem Nerd? Jovem Nerd. E aí, vamos aparecer? Eu, Akemi Yokagawa. E aí, Laion, vamos fechar? Eu acho que só se for as pernas, amigo. Só se for as pernas. Olha a idade dessa mina, parece que tem uns 12 anos. Você não entendeu ainda o que ele gosta. Eu gosto de não ir pra cadeia. Eu gosto de não ficar enquadrado. Vai vendo que vai chegando no final do vídeo, vai acabando a batata. Vai acabando tudo. Caraca. Preocupa, gente, tem mais ali, ó. É, mas tem mais, velho, vou comer. Diego, posso mandar minha jogada pelo Twitter? É porque eu jogo em console e não entendi como mandar pelo console. Ô, Richard, pode mandar pelo Twitter? Você pode mandar, só não sei se você vai aparecer. Só não vai aparecer. Eu vou ser mais honesto. Não vai aparecer. Rodrigo Arbues. Agora é o Gaveta que vai editar os vídeos do canal? Não. O quê? Ó, aqui. Olha o tamanho do foda-se que eu estou dando. Ah. Cadê a colher? Ah, a colher. Nossa, que desespero do gordo, velho. Pessoal, essas foram as perguntas que vocês enviaram pra gente no último vídeo especial do canal. Muitas perguntas foram iguais, tá? Muitas perguntas relacionadas à idade, coisa besta, assim, que vocês já sabem. Se você não sabe as respostas dessas perguntas, vai ver o Face Review, parabéns pra você. Vai ver o Face Review da Central, o link que tá aparecendo aqui no izinho. Dá uma olhada e aí você vai ter outras perguntas respondidas da galera, beleza? Enfim, essa... Foi bem agressivo esse. Pessoal, então esse daqui é o nosso videozinho, né? A gente respondeu algumas perguntas nesse aniversário da Central. Eu espero que você tenha curtido. A nossa batata já acabou, a gente vai comer outra. E a cebola também. Tava muito bom, galera. Outback aprovado. Tá aprovado? Outback aprovado. Aprovado. A gente tem que fazer mais eventos aqui no Outback, que é muito bom. Outback, pra você verdade. Compreender, é por isso... Outback para nós. Exatamente. É por isso que isso aqui é o momento Outback. É verdade. Não é verdade, galera? Momento Outback, galera. Momento Outback. Hashtag Momento Outback. Hashtag Momento Outback. Então a gente termina esse momento Outback, esse momento da Central. Muito obrigado a você que assistiu até agora. Eu espero que você tenha se divertido. E se o seu comentário não apareceu, fica de olho aqui, quem sabe você é respondido na live. Vai ter mais lives nos domingos na Central, a gente espera ver aqui. Então, muito obrigado, valeu, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Obrigado. Falou. Não manda jogada no Twitter. Tá pra lá, gente.